Ó, Cleone. Remakes? Eita! Todo mundo sabe que o remake da Digger V2 é muito forte. Mas o que é que acontece se ela enfrentar todos os nossos remakes de Metal Fight, hein, galera? Vamos ver então como é que esse remake de Bakuten vai fazer contra os remakes que tem camada de energia baseada na temporada Metal Fight. Vamos lá! E entre os Light Rip! Digger V2, vamos começar enfrentando o adversário aqui clássico, ó. Primeiro Storm Pegasus aí, o primeiro remake de Metal Fight em Burst que veio revolucionando com o Random Booster do Cosmo Valkyrie, gente. Vamos ir trazendo aqui todos os remakes de Metal Fight da nossa coleção e ver como é que a Digger vai lutar. Tá empurrando aí o nosso Quick, que ultimamente anda meio gasto, tá parecendo quase um Yielding de tão aqui arredondado que tá a nossa ponta. E vamos trazer o nosso próximo adversário. Agora a Digger V2 vai tentar a evolução, ó. Tem aí Galaxy Pegasus com Jolt Dash, gente. Como é que vai ficar a velocidade desse B? Olha aí, ó. Tá ali centralizadão. Tá vindo agora a camada de energia batendo. Jolt querendo insistir, mas não consegue, ó. Digger tá conseguindo batalhar normalmente. Não tá tomando um dano. Ó, gente, esse remake tá muito bom. E olha que tá de ponta o Edge, gente. Próximos adversários chegando pra Digger. Pra ver se alguém consegue fazer alguma coisa, ó. Vem lá, Tsubasa. Que tem o Tsubasa do Beyblade, tem o Tsubasa de Mortal Man, né? Olha os dois aí. De ponta do tipo resistência. Porque afinal a gente tem aqui o Yielding. A gente tem aqui também um Wedge. E até agora não saiu eclodido aqui, ó. Tsubasa tá bem inteiro. Normalmente o Yugo é um dos que mais facilmente eclodem. Hoje o homem veio inspirado. E o próximo adversário dessa vez, ó. Lá vem Rockleone. Zenakes! Eita, meu Deus do céu, gente. Camada de energia saiu voando, o Leone aqui ficou inteiro. Eu acho que se essa batalha tivesse acontecido na Arena DB, eu acho que aí o Rock Leone tinha ganho, viu? Ó, surpreendeu o homem aqui, viu? Já que os verdes estão tão surpreendentes, vamos colocar aqui agora o Storm Pegasus verde. Vamos lá. Tá aí com o seu Drake, com o seu High Survive. O que é que ele faz? Vai batendo, Drake ali insistindo, High Survive também. Uma das pontas mais bizarras que a Takaratomi já fez, mas também não consegue tirar a Digger dali. A única eclosão até agora, quem diria, foi do Leone, gente, surpreendendo muito. E agora, próximo inimigo, vamos colocar aqui, ó, dois de Wedge, dois de Gundam Booster, gente. Olha aí, ó, Burn Phoenix, o que é que ele vai fazer? Tá batendo ali, tá insistindo pra cima do inimigo. Mas também, ó, não perde o equilíbrio. O Edge aí teimosíssimo querendo fazer alguma coisa. Como é que vai ficar aí, Burning Phoenix, ó? Não consegue, vai caindo. Vamos trazer agora alguns adversários canhotos aqui pra nossa Digger V2, né? Que no caso, ó, lá vamos com L Drago, gente. O preto e dourado é mais bonito. Eu acho ele muito mais zica. Olha aí insistindo, hein? Com o seu Zephyr Dash agora sim. Digger V2 tá começando a sofrer um pouco. Porque o que a gente sabe, que a Digger V2 é poderosa, sim senhor. Mas agora contra Metal Fight, ó, finalmente a gente viu ela tomando uma eclosão. E vai conseguir triunfar ainda por cima do L Drago, que gira pra esquerda. Vamos tentar então, trazendo aí a evolução dele, ó. Let it rip! Olha aí, ó. Esse L Drago aí, meu amigo. Que é que essa borracha vai fazer? Olha isso! Não teve chance, ó. Digger V2 não é bomba pet, mas não dá chance ao concorrente. Já se livrou do inimigo, já cortou mal pela raiz. Vamos agora colocar alguns days perigosos. Tem aí, ó, a ponta Mobius aí sendo utilizadíssima no competitivo. E os dois days se jogam pra fora, gente. Impressionante. Vamos trazer mais um Helcarbex. A gente vai trazer aqui o Helcarbex de gelo. Aqui, ó, Let It Rip. Isso aí eclode muito fácil. Vai lá, Digger. Faz o seu melhor. Não vai se jogar pra fora aqui, por favor. Não faz eu pagar a língua. Como é que faz? Nossa, gente. Desgringolou. Não saiu eclodida. Mas aí, ó, Kerbex não conseguindo fazer nada. E a gente vai trazendo inimigos ainda mais fortes. Mas agora que colocar aqui o Sagitário. Fiz um Let It Rip. Sagitário que tá aí com o seu Claw. Nossa, Digger quase foi pra fora. Lançamento meio bugado aqui. Mas eclodiu o inimigo, ó. Sobrou nada do Sagitário. Vamos pegar agora mais um Sagitário, que dessa vez é o que tem o Keep Dash, ó. Let it rip, ó. Entrei no campo, Digger. Vamos lá, Let it rip. Vamos, atenção. Vamos lá, Keep Dash, Double Wall, enfrentando esse over. Já se estabilizou ali no meio, Digger, como é que faz? Eu acho que agora tem chance da Digger perder, atenção.
Sagitário do Kipdash será? Será? Meu Deus! Mas não, ó. Lade do Over ajudou. Digger até agora, sua única derrota foi para um Leone. Vamos agora trazer aqui, ó. 3, 2, 1, Larry Rip. Vem aí, Masamune. Larry Rip. Atenção. Vamos lá. Com o Night Dash, ó. O Edge na velocidade. Conseguindo ainda lutar muito bem aqui. Tá assistindo Digger V2 utilizando seu suporte parts. Falando pra vocês, galera, não vale a pena utilizar a Digger V2 sem isso aí, porque o bait fica muito fraco, perde o lado, perde o ataque. Apesar aí de ser uma opção viável, o bait fica mais leve, com mais velocidade, tá aí com a mecânica preservada, mas bom mesmo da Digger V2 é fundida assim. E precisa um Larry Rip. Entra agora o Gravity Destroyer, é outro usuário do Rio Digger. Eita, pera aí que isso acabou rápido demais, pera aí, não. Nossa, ele aqui um pouco mais fraco. Se não tivesse saído, ó, jogou duas vezes pra fora já, caramba. Três vezes. Aí, vamos ver. Ah, agora ele consegue depois ser jogado pra fora das vezes. Mas ainda assim, foi muito overkill. Digger fez dois seguidos. Pera aí, Wedge. Pera aí, Wedge vai ganhar do Yuji. Ok. Essa terceira aqui, no como vocês viram, dois overfinishes seguidos. E agora vamos colocando aqui pra finalizar, ó. Galaxy Pegasus Verde com Legacy e Mobs, ó. Conta competitivíssima, gente. Vai ali na perseguição. Pode ser agora que o Mobs tenha a chance novamente. E trago aqui a minha mazela de por que que não tem o remake do Twisted de Tempo. Eu sei que todos os bens que tem a ponta Wide Defense atacaram a turma que tá trazendo com o Yildig, mas bem que ali na versão do Twisted de Tempo eles poderiam fazer uma exceção e botar uma ponta melhor. Talvez viesse ali com a Extend Plus, ó. Daí, ó, nem o Mobius consegue ganhar aí da Digger V2. Então vocês estão vendo aqui, galera, é um bait perigoso, um remake que bate frente a frente com os baits de Dynamite Battle. E se você quiser ver a Digger V2 fazendo isso em ação, dá uma olhada aqui na análise dela, onde você vai ver como funciona cada uma das mecânicas desse bait. E ainda por cima enfrentando uns DB que tem as borrachas e tudo mais. Não deixe de se inscrever e até a próxima.